inquilina nova. É a lojista lá do salão de beleza. Ajuda na latim, vai. Não, pode não, pode não. Por pode quê, não. Cara? Negócio de empoderamento, cara. Ô, delícia! A Galeria Futura dos anos 70 era um dos lugares mais bem frequentados do Rio de Janeiro. Mas o mais importante é que foi aqui nesse lugar que eu conheci os dois caras mais esquisitos do mundo. Esse é o Kodak, ó. Ele é dono de uma loja de fotografia irada. O Ed, ele tem um stand de mágica bem no meio do saguão principal. Esse aí sou eu, né, gente? Valentim. Hoje sou gerente. E o único funcionário da locadora de vídeo. Essa aqui é a Galeria Futuro nos dias de hoje. Eu não acredito. Esse aqui é aquele do jogo da cobrinha. É o celular mais seguro do mundo, esse aí. Esse é o que explode. Essa reunião é para oficializar a venda da galeria. A gente tá ultrapassado, cara. O futuro já chegou, tá aqui, ó. Mobile Man. Se alguém tiver uma ideia melhor pra pagar 953 mil reais... Deixou essa parada aqui no fundo da minha loja. É como se fosse a pílula da felicidade instantânea. Tudo bem com a senhora? Tô ótimo, eu não podia estar melhor. Aliás, amanhã eu vou passar lá pra pegar mais um... Daquele filminho, sabe? Vou ficar muito rico vendendo essa roupa! Salvar a galeria era o que eu mais queria. Pai, eu amei esse carro! Mas meu pai e minha mãe me ensinaram a ser honesto. Eu faço pornô. O quê? Não, sou maquiadora. Sou maquiadora de filme pornô. Charles Bronson. Com tesão. Muito sem graça, porque eu não sabia como falar com você, porque eu sei que você é gay. Não sou gay, não. Ah, não? Não sou, não, nada contra. Sim. Eu tenho até uns amigos que são também, mas... Patrão, sabe a galeria que eu falei? Tem uma parada estranha rolando. É possível que ninguém prenda esse homem! Deu zica. Eu achei que seria feliz pra sempre aqui nesse lugar. Mas isso acontece nos filmes. Ai, meu caralho. Galeria Futuro. Calma aí, namorada, essa porra explode, hein? Tira a porra daqui, cara!